Professor Otávio, que a gente é da Vila Central. Thank you.
final, black belt, Miriam Hammer. Demian Maia, Givanildo Santana. Final, preta, meio pesado. Área de número 1, Demian Maia, Givanildo Santana. Miriam Heavy, final, black belt. Match number 1, Demian Maia, Givanildo Santana. Coordenadora de chame, por favor, mesa central. Pedrinho, por favor, mesa central com a prancheta. Vem aqui com a prancheta, por favor. Abre a guarda, abre a guarda. Demian Maia, Givanildo Santana, área de número 1. Do Maurício, cuidado do Maurício, mesa central. Passa louco, cara. Já, vai. Minuto, Rádio. Deve estar essa pegada aí na calça. Hoje, vai. Aê, próxima luta, área de número 1, final da categoria Puma. Dai e Ashoka, Viviano Fernandes. Match number 1, last fight, final, Super Feather, Way. Black Bell, Dai Ashoka, and Viviano Fernandes. Master, Black Belt,
Vai. Jack McFinger, Gustavo Sobral, Babis Bonsuoco. 10 segundos. Gustavo Sobral, Babis Bonsuoco. Me guia!